com Borussia. Pediram com Borussia aí. Aí eu vou com Fortaleza depois, beleza? Acho que tem Fortaleza aqui? Ah, tá, ele tá na Série A. Realmente tinha sido rebaixado, mano. Borussia. Primeira vez que eu vou jogar com o Haaland. Vou usar essa formação aqui, ó. 4-5-1. Deixar o Haaland isolado lá no... Gosto muito dessa formação aqui. Vamos ver se vai dar certo hoje. Royce deixa. Haaland deixa. Também é lógico, né? Equilíbrio 95, cara. Sanches também deixa. Planeia canhoto? É. Então deixa ele ali mesmo. Tem Bellingham também, né? Que equilíbrio mesmo? Equilíbrio é tipo... É, jogada de corpo, mano. Jogada de corpo, tá ligado? Quanto mais equilíbrio você tiver... Menos chance você tem de perder a bola. Olha, tá nevando, velho. Massa. Disputa, tipo, assim, ó. Tipo assim, tá ligado? Equilíbrio serve pra isso aqui, ó. Você manter a bola com um cara grudado em você. Sem você perder a bola. Claro que a habilidade técnica também ajuda, mas... O corpo não perde, tá ligado? Nossa, quase tomei. Se a bola passasse, já era, hein? Na minha opinião, eu marcaria... Olha o Cavani. Eu tô com a certeza de que foi dentro da área. Ah, não, velho. Homem, não sei se eu vi isso. Não sei se eu vi isso. É a primeira vez que eu tomo um gol assim, cara. F. Não, um gol desse aí vale por 3, né, cara? É a mesma coisa que tomar caneta no... Não passou, levou. Tá jogando demais. Olha o que ele... Haaland de direita. Boa, mano. Jogadaço, hein? Puxou o Ronaldinho. O cara, todo pet que ele joga, ele faz um jogador idêntico a ele com essa habilidade tudo 99. Muito apelão. Meu pai, no caso. É doido, hein? Haaland de direita, mano. Belo gol. Nossa, velho. Ah, o Haaland tá destro aqui também, mano. Golaço. Ele tá destro aqui, cara. 94, meu Deus. E daqui a pouquinho tem o Porto. Golaço, Haaland. Daqui a pouquinho tem a Academia. Eu tava tentando dar um drible pra direita, ele tava fazendo pé direito e tava me atrapalhando. Vai, Sancho. Pelo meio tá congestionado, tem que ser. Boa, Sancho. Ah, olha a comemoração do Anelka. É o Anelka, né, que faz isso, eu acho. Belo gol. Tira colocada é minha arma. Ah, Munier. Vai ficar apenas o tiro de meta. Boa. Não, lança lá no Royce. Ah, ele pegou de cabeça, achei que ele... Nossa, achei que ele ia colocado. Tirado o goleiro bonito. Eita, bugou. Fazia tempo que eu não vi esse bug aí do... Ele ficar andando assim com... Boa, Royce. Bateu! Tá lá dentro. Marco Royce. Também deixou o dele, hein. 4-1. Boa, Borussia. É de um lado e de outro. Roy, de novo. Golaço. Caraca. Segundo gol de bola em profundidade, assim. O primeiro gol, né? Com o Haaland. O pé fraco e agora também. O Royce com o pé fraco. A crise de gol contra. E às 3:30 tem Palmeiras e Corinthians ao vivo. Aí, fim de jogo. 5-1. 5-3. Pelo gol de falta que ele fez, valeu por 3. Foi de Fortaleza, então. O Fortaleza, o Upper Team. Maior da capital agora. Clássico nordestino. Nossa, pensou se vai? Deixa eu colocar só aqui o... Ele de branco. Trabalha a bola aqui pra direita. Nossa, quase, mano. Acontece que eu tô mais da hora. Um monte da hora.
Aí eu viajei, né? Mas o passe foi bom. Tenta sair da marcação, tenta pressionar. Gol. Esperto, o goleirão saiu. Davi, a prova. A prova é frase, Michael Jackson melhor. Trabalha a bola no meio. A leitura minha agora. Esperto, importa que não entrou. Saiu. Bota a bola lá dentro. Não! Isso, garoto. Tá vendo que o jogo tá esquentando. Olha lá, o jogo tá ficando disputado. Ele tô nem quase. Um lance semelhante a esse no meio. Depois jogo com o PSG, beleza. Aí tem a partida com o Corinthians e depois, logo em seguida, eu faço com o PSG. Direto pra... Saber? Tá bem a pancada. Ah, boa tentativa, né? Nossa, que belo passe para o Elton Paulista! Eu faço esse gol, boy. Mas nem fera de bola que eu tô fazendo. É duro. Tá dando certo. Não, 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 não! Tinha pra tomar no finalzinho, velho. Vai! Nossa! Quase, boy. Que jogão, hein? Caraca. Essa aí o Rafa marcou muito, mano. Enquanto o Cristiano Ronaldo usa os perfumes mais caros, e o Pikachu usa cheirinho de rebaixamento. Vai com o Palmeiras, Rafa, com o teu time. Eu não conheço esse elenco do Corinthians esse ano não, véio. Pelo menos a parte da zaga aqui não. Donatel, Jô. Caraca, a habilidade do Jô, velho. Ah, tá bom. By your side. Olha o Luan aí, ó. Morto. Morto vivo. Casara mesmo. Falta de perto. Ah! O Otero não sabe bater falta? Que história é essa? Maior blasfêmia da história. Quem é mosquito, velho? Não deu tempo, né? Acho que é mosquito. Bota a bola lá dentro. Eita, Goku! Tirou errado o Danilo. O Danilo? Aí não, hein? Nicolas Cage da Fiel. Aí, mano. 1-0. Ou contra, né? Jogada é boa. Nossa. Quase que o Casares fez. Vamos lá. Olha o Jô. Bateu lá dentro. Jou. Pra fazer 2-0. Toma ele contra-ataque, vai ficar um jogo bom, hein? Não sou legal? Um jogo sensacional. Ah, faz muito tempo que eu não faço gol de cobrimento, cara. Muito tempo mesmo, anos. No Play 2, pelo menos, né? Olha o Otero. Ô Otero, fazendo a limpa, o goleiro nem foi. De autoria minha. Não, vou contar agora seu segredo. Eita. Apenas perigosa, hein? Ah, que mole. Não precisava ter enchido de novo. Boa. Só vai, só vai, só vai. Nossa. Olha o Jô. Olha o Jô. Solo na jogada. Solo. Tem que fazer. Tem que fazer. Ah. Aí o passe errado com muita força. Ah, nem, nem bola. Rebote ele fez. Levantamento pra área. Ah, gol contra ele de novo, velho. Não passa essa peste não, homem. Da vírus, né? Não, eu fiquei sabendo que cada anúncio cada anúncio é uma chance de você receber um códigozinho aí pro para é pro Valorante, mano. É. Ah, olha aí, mano.
Lance Um Trojan difícil. diferente. Acho que o tronco estava um pouquinho Só afetado. coisas boas, né, Faz? Com Lance muito certeza. difícil. Coisas boas, coisas leves, né? Terminar o jogo. Tem os melhores momentos de West Ham e Arsenal. É um show, o melhor futebol do mundo aqui no Esporte Interativo. Número 22. Vamos lá. Sair na marcação, É o tenta Natel. pressionar. Já saiu com o goleiro bate colocado, então. Quase. Saiu direto para a linha do fundo, apenas Quero um muito esse toque. quad game. Não, então vou passar esse anúncio agora pra você ter essa O lance chance, já Thiago. continua. Eu E tô agora ligado que tu joga muito Free Ronaldo, segurando Fire, a mano. camisa do Cristiano Ronaldo aí pela vizinhança. Não fique na Calma aí, imaginação. Rafa. Confira isso e muito mais em Aí, ó. www.shopping23.com.br. Nem tá Agora lagado, sim, né? tem onde comprar. Aqui tá muito alto o jogo pra Vai mim, terminar o jogo, 45 e 40, vamos chegando. mano. Nossa, Tá é na agora. bola. Ah! E a bola passa Nunca mais consegui fundo. fazer esse gol de cobertura, cara. É um jogo com grandes Se estrelas. encher pouco, não vai. Se encher médio, isola. Uma competição que a TV. Mas aí, Rafa. Live aí, Rafa. Agora, pof. Manteiga. É chocolate. É chocolate. Eu? Nunca. Mas aí, né? Faz live aí. Impressionante. Vale a pena a gente ver de novo. E você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. A live aí, né, Faz? Levanta os braços do árbitro. Não, eu vou enviar agora o codiguinho, ó. Vamos aí, ó. Codiguinho aí.